Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched Go Live TV, anytime, anywhere. Ora, bem-vindos a mais uma edição, tudo entrando de Manuel Alexandre nas ondas do GoLive TV, que também brevemente vai ter o seu podcast, aliás, já está a trabalhar, com imagem e tudo, e depois iremos falar de nessa parte um bocadinho mais uh, noutro, noutro programa. Está bem. Entretanto, hoje uh, vamos ter também, como é de costume, uma hora muito, muito ocupada. E, mas antes de começar o programa, eu gostava de enviar uma mensagem para a França, para os meus sobrinhos e sobrinhas, que vai fazer agora três ou quatro anos, parece-me que é quatro anos que o pai delas faleceu, ou seja, o meu terceiro irmão faleceu e agora está a fazer, portanto, anos que ele faleceu. Ah, quero lhes dar os sentimentos aos meus sobrinhos e à minha cunhada também. Marido do céu, enviar os sentimentos a eles, pois foi uma grande perca perderem o pai, um excelente homem que era também. Maneira que para a França, que é onde eles agora estão praticamente, os meus sentimentos e um forte e abraço e beijo daqui do Manuel Alexandre do vosso tio, está bem? E do vosso cunhado. Uh, também quero agradecer imenso aos sons de Portugal pelo facto de me darem tempo para falar um bocadinho dos tópicos necessários, principalmente acerca de imigração e também outros assuntos políticos, mas mais sobre a imigração, porque quando há notícias sobre a imigração, eu gosto de estar essas notícias, e o Go Live TV e de vez em quando o CIRV convidam, portanto, a eles, ao Jorge Neves também, um abraço, António Silva Brito, do Sons de Portugal, um abraço, e ao João... Ao João um, Graciel, um abraço também a vocês todos por aquilo que estão a fazer pela cultura portuguesa, pela língua portuguesa e que vocês realmente são os grandes heróis e bons profissionais. De maneira que queria dar esta mensagem também antes que me esqueça, também para a semana que vem vamos ter a cooperação de sua excelência o senhor embaixador Dr. João Câmara, uma mensagem, falar um bocadinho sobre o 25 de abril e uma mensagem da liberdade que Portugal realmente, e a democracia que Portugal está a ter neste momento, desde 1974, no dia 25 de abril. Eu estava lá, depois irei falar um bocadinho também uh, a minha experiência quando eu também estava na tropa, nessa altura. Vai ser um bocadinho interessante. Entretanto, hoje vamos falar sobre uma press conference de ontem, do Marco Mendecino, sobre a imigração. Boas notícias, prestem atenção Boas notícias e um bocadinho de... não são tão boas, mas de qualquer forma, uh, o Ministro da Imigração está a trabalhar bem. Vamos falar sobre o Tesla, a companhia de elétricos que fazem os carros elétricos, da Tesla, que realmente nós estamos muito contentes com a Alemanha, que lhe estão a atrasar o projeto todo de fabricação de carros. Iremos falar sobre isso. Iremos falar sobre a convenção do National Democratic Party, que é o partido da esquerda aqui. Iremos falar quais são as, as intenções deles. Para mim não fazem muito senso, mas de qualquer forma, pode ser desse lado que vocês consigam fazer algum senso de, de, das ideologias deles. Uh, iremos falar também uh, sobre o que está a acontecer no Israel uh, e no Irão o que aconteceu semana passada, onde estão a acusar o Israel. Do, do atentado e depois faremos mais, iremos desenvolver mais essas notícias. Iremos também falar com diretamente da pova de Santa Iria, de Lisboa uh, com o Dr. José Manuel Figueiredo Guerra, da Ruby Serve, que para sabermos um bocadinho acerca das taxas, uh, da pessoa se reside se reside cá no Canadá e se tem lá propriedade, se tem que fazer taxas, se tem que pagar taxas, ah, bom, vamos falar um bocadinho também sobre a situação da Covid-19, e depois iremos ter aqui um convidado muito especial que é um homem que anda na arena política, mas não é política. É um homem que conhece a arena toda política, seja ele a nível federal ou seja ele a provincial, uma pessoa muito interessante que eu sempre achei interessante trazê-lo aqui ao nosso programa, todo em Toronto e o de Manuel Alexandre. Entretanto, nas ondas do Gol Live TV, entretanto, também quero enviar aqui um, um grande abraço aqui à direção, ali ao, ao pessoal do som e das câmeras, que estão a fazer um excelente trabalho também, e ao nosso produtor Juliana de Luca e à sua esposa, à Karen pelo bom trabalho que estão aqui a fazer também para pela oportunidade que nos dão em trazer notícias aqui. Entretanto, façam share deste programa com os vossos amigos que a gente volta já, está bem? Vamos a um pequeno comercial e depois então desenvolveremos iremos a desenvolver os temas todos que eu tenho aqui para falar hoje. Até já. So então, live. Então, agora vamos desenvolver as notícias que eu há pouco ia dizer que ia falar. Ora bem, o Mark Mendesino, ministro da Imigração do governo aqui do Canadá, portanto, a nível federal, ontem teve uma press conference. E uma press conference até bastante interessante. Vejamos o seguinte. Está a dar a oportunidade, vocês prestem atenção, por favor, a 90 mil pessoas, a 90 mil, não interessa que sejam trabalhadores da construção, não interessa que sejam trabalhadores de escritório, não interessa, seja o blue collar e o white collar, não interessa qual seja a profissão, desde que estejam aqui em contrato, por exemplo... Se houver aqui pessoas a trabalhar na construção ou no cimento, ou naquilo que for, e que realmente vieram com o contrato, meus amigos, começa no dia 5 de maio, até ao 5 de novembro, esta janela abre-se para que possam pedir a residência permanente. Entretanto, tem que saber falar inglês ao nível do quarto ano. Portanto, este é que eu disse há pouco: boas notícias. E não tão boas notícias, e a parte é que a língua deu um fator muito importante quando as pessoas querem arranjar a residência permanente. Mas, mas há promessas que algo se vai fazer, mas eu não posso elaborar ainda. Mas há muita gente por trás a fazer e por pressão e a influenciar o Marco Mendocino, o Ministro da Imigração, acerca de, das dificuldades que temos em legalizar estas pessoas. Entretanto, uma coisa que é importante é a responsabilidade de quem cá está indocumentado tentar pagar taxas, meus amigos. Inscrevam-se no CRA, Canadian Re Revenue Agency. Eles dão-lhe um número especial para você pagar taxas. Eles não querem saber se estão cá legais ou ilegais. Eles querem as taxas que você tem que pagar. Dizem-vos, você é se acaso estou indocumentado, eu se for a registrar no CRA para pagar taxas, é obviamente que eles vão deportar. Não deportam ninguém. Vocês acreditam é que eles não vão deportar ninguém? Nós, quando isto começou o Covid-19, uma das, uma das nossas ideologias, uma das nossas visões era que realmente o governo federal iria a fazer o que está agora a fazer dar a oportunidade àqueles que cá estão a trabalhar, a pagar taxas, àqueles estudantes que estão cá a estudar e que têm horas de trabalho também, têm do dia 5 de maio até ao dia 5 de novembro esta janela aberta para que se possam inscrever e pedirem a residência permanente e eventualmente a Canadian Citizenship ou a cidadania canadiana. Portanto, é como eu disse, a qualquer setor. Agora pergunta-me Manuel: mas eu estou cá indocumentado e pago taxas de petomba estou incluído nesse programa. Ainda não. Mas, se você está cá indocumentado e se paga taxas e se não tem registro criminal, por que não? Isso trabalha na construção, seja em carpinteiro, bricklayer, cement worker, tudo o que tem a ver com a construção, de uma casa, de cima até ao jardim. É tudo construção. Em todos, muitos setores. Então o que precisam é de preencherem a aplicação para o CLC Program. O CLC Program, Canadian Labour Congress, ficou encarregue no ano 2019, em, em agosto, quando o nosso Primeiro-Ministro anunciou numa das festas da família do local 183, que iria dar 500 permanentes residentes a. Pessoas da construção. estamos a ter grande dificuldade em preencher aquelas 500 vagas. As pessoas estão cá indocumentadas e se não pagam taxas, meus amigos, olha que ninguém vai ter compaixão de vocês. Se você está cá nessa situação, ou se sabe de alguém. Que esteja dentro dessas condições, a melhor coisa, como que você pode fazer é dizer a essas pessoas para se registarem no Canadian Labour Congress, irem para a escola. Manuel, eu estou a pagar taxas, mas o meu inglês não é grande coisa. Estamos a ver se conseguimos fazer algo para que a língua não seja assim um fator tão importante, pelo menos na construção. Mas é importante, vocês têm que fazer o um sacrifício e irem para a escola a aprender mais um bocado de inglês. Foi dito e disse já a vários políticos, quando o fator língua vem à questão, eu menciono-lhes o seguinte, e já foi a vários políticos que eu disse isso, onde eu lhes disse, quando os teus pais vieram para o Canadá, ou os teus avós vieram para o Canadá, eles falavam alguma coisa em inglês, fosse da Itália, fosse de Portugal, fosse da Polónia, fosse, sei lá, da Alemanha, tantos outros países, tanta gente que aqui há, também falavam inglês? E eles diziam, não, ah, mas hoje tem um filho, ou tem um neto, que é o Ministro da Imigração. Será que a língua é assim tão importante? E nós reconhecemos um fator muito importante, que é o seguinte, na construção, a língua principal é português e italiano. O português percebe o italiano e o italiano percebe o português. E esta é a língua queremos não queremos nós ou não aceitar o facto de a língua oficial da, da da construção, não é não é o inglês nem o francês. O francês calhar é 0,01% que fala francês na construção. É digo 90, 50% português e outros, 75, outros 50% italiano. Ok, demos 1 ou 2% de outras nacionalidades também. Mas é que é importante que as pessoas compreendam: se estão em condições indocumentadas e se estão a pagar taxas, inscrevam-se no programa Canadian Labour Congress. Podem-me telefonar. Podem pedir informações a qualquer uh, conselho de imigração. Podem-me telefonar que eu indiquarei as pessoas onde vocês podem. Uh, portanto, ir a uh, preencher as aplicações para o da Labour Congress. Portanto, lembrem-se que têm que pagar taxas, mesmo que estejam documentados. Têm que estar inscritos no CRA, é dessa forma que se pagam taxas e é dessa forma que o Governo Federal depois irá ajudar. Porque estas pessoas, as 90 mil que estão cá a trabalhar, ou seja, que estão cá com o contrato de trabalho, reparem que não têm residência permanente, mas estão cá com o contrato de trabalho. Estas pessoas agora têm a grande oportunidade de pedir a residência permanente para ficarem cá no Canadá, está bem? Isto é uma notícia que eu estou a repetir um bocadinho. É importante, eu gostaria mesmo que as pessoas, portanto, compreendessem uh, este fator importante da língua e esta lei, esta grande oportunidade que está agora aqui, portanto, uh, que está a ter aqui na, no Canadá. Estas são é as boas notícias. As más notícias é que realmente pouco se tocou no fator língua e nos indocumentados. De maneira que esta é uma parte que eu sinto um bocadinho triste, mas de qualquer forma a nossa, a nossa luta continua. O nosso comitê, no qual eu sou o chair dele, um documento de workers' committee, continuamos a, portanto, a influenciar, continuamos a dar opiniões, continuamos a dar sugestões ao Governo Federal. Meus amigos... Em 2020, o ano passado, antes de começar esta grande pandemia, em março, em janeiro houve uma reunião em Brampton e eu fui convidado para conhecer o novo Ministro da Imigração e para lhe dar, para, portanto, propor-nos uh, ideias para saber realmente as situações que estão na imigração. Eu, por acaso, nessa reunião, e foi o meu amigo Ramesh Sanga que me convidou, no qual eu estou e fiquei sempre muito grato a ele. E, e ele sabendo que eu sou conservador e ele liberal, mesmo assim somos bastante amigos. E isso é que é importante. A política, a parte política não interessa. O que interessa é um fim comum, a tentar ajudar os outros e fazer o melhor que pudermos para a nossa nação e para a nossa comunidade. Isso é que é importante. E eu acho que qualquer... Estamos agora também a atravessar esta zona aqui no GoLive TV, onde realmente há aproximação de vários políticos à comunidade e a aproximação de vários diplomatas portugueses, a lidarem e, a, portanto, a aproximarem-se mais da nossa comunidade. E assim é que é bom, seja para parte do governo português, seja para parte do governo canadiano, mais a proximidade, portanto, aqui aos nossos, às nossas comunidades. Portanto, não se esqueçam, a parte da língua é importante, por enquanto... Mas, por favor, se puderem, esforçam-se, vão para a escola aprenderem o inglês, está bem? Pronto, eu não os vou chatear mais. E vamos a continuar agora aqui numa, numa notícia que realmente foi dada: onde o Tesla está muito descontente com a Alemanha, porque o Tesla quer, é, portanto, a fabricadora de carros elétricos e que realmente os carros elétricos estão a ter um, grande. Um, Vai vale lá a grande saída, embora há aqui ainda vários fatores que um dia desses iremos a discutir aqui com um amigo meu de Brampton para falar os, uh, os, uh, as partes positivas dos carros elétricos e a parte negativa também dos carros elétricos, os que não pensam que é tudo positivo. Os carros elétricos levam plástico, os carros elétricos levam fios de metal, os carros elétricos levam tudo o que é fabricado e que também, para se fabricar aquele produto, também. Tem poluição. E ninguém venha a dizer que, para a fabricação de um carro elétrico, que não tem poluição, porque sabem muito bem que tem poluição. E Eu estou envolvido, Eu vou a fábricas onde fazem as DAIS, ou seja, as formagens, onde fazem os moldes, e sei, portanto, daquilo que também estou a falar, e também da parte de exploração de minerais que são capazes de fazer mais danos ao ambiente do que os carros uh, a gasolina. De maneira que, Isto é um fator importante que eu acho interessante e às vezes ouço discussões. e Um amigo meu que brevemente irá estar aqui, o meu amigo Zé Rodrigues irá estar aqui, para que nós possamos falar, porque ele trabalha numa companhia da Chrysler e Fiat, e, e não há dúvida que a gente vai falar sobre estes assuntos. Entretanto, a Alemanha, o Mr fabricador dos carros, agora passou-se-me fábrica fabricador dos carros, portanto, a Tesla, Mr. Tesla, chamemos-lhe assim para agora. E então, ele prometeu a que realmente uh, abrir uma fábrica na Alemanha. Mas vejam uma coisa, a Alemanha vai tentar e está a tentar impedir que essa fábrica abra o mais rápido possível, por várias razões que não são muito difíceis de compreender. Uma vai ser competição essa é uma realidade e enquanto seja a Mercedes, a BMW, a Volkswagen, enquanto eles não fizerem também carros elétricos, uh, portanto o Tesla vai ser uma grande competição na Alemanha. Este é um ponto interessante e por isso a Alemanha está, uh, portanto está, vamos lá, não está a acelerar o processo, está a desacelerar o processo das licenças para que aquela fábrica Uh, abra e que pronto começa a produzir os carros da Tesla, mas não é difícil de compreender portanto as razões. E o Manuel porquê é que traz aqui a, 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 portanto aqui ao Go Live TV este este assunto porque toda a gente pensa que o carro elétrico vai salvar o mundo, vai salvar e vai encher a carteira de muita gente, mas salvar o mundo não vai meus amigos de maneira que é preciso cuidado uh, nós às vezes temos esperança demais nos carros elétricos e que talvez não seja assim tão uh, green energy como se diz ou energia verde como a gente pensa e são são casos portanto verídicos e que a gente não pode uh, fechar os olhos nós aqui às vezes falamos na energia na, no óleo que é extraído das areias em Alberta e aonde eles prometeram que no ano 2023 aquela produção ou aquela extração do óleo das areias iria ser zero de poluição e eu acredito nisso eu acho que vai ser um, um grande investimento que aquelas grandes companhias vão fazer, tanto que a parte da gasolina, aqueles setores do óleo não pararam, embora vários projetos fossem cancelados ou, ou, ou fossem cancelados por agora pelo Mr. Biden, mas esperemos que numa altura próxima as coisas comecem a andar na, portanto na é naquela parte em Alberta, porque afinal de contas somos o terceiro ou quarto rico país do mundo com mais óleo. E somos o segundo país mais rico em minerais, portanto, raros. E o que é que isto quer dos minerais raros? São aqueles minerais usados nos chips. E uma das razões é que a Chrysler e a Fiat e outros fabricadores de carros também, a GM, vão ter grandes problemas e, aliás, já estão a ter a escassez dos chips, para a parte eletrónica dos carros. E agora, os carros, quanto mais eletrónicos são, mais necessitam daqueles chips, e, portanto, isto tudo está a atrasar a produção que o mundo inteiro está a depender da China. Entretanto, aqui o Canadá, se souber a fazer o trabalho completo e o trabalho bem feito, pois o Canadá, como eu às várias vezes já tenho dito, somos das nações mais ricas do mundo, em em termos de naturais, seja em gás, natural gás, seja em óleo, seja em minerais. Realmente o Canadá é um país abençoado. Mas às vezes os políticos desabençoam as coisas, de maneira que esperemos que realmente isto comece a, a mudar aqui no, no Canadá, conforme a economia, pouco a pouco, já estava a haver um adiantamento. Da economia aqui no Canadá, mas agora está a estagnar novamente. Porque ontem, ontem o caso daqui do Canadá, daqui do Ontário, foram 4.700 pessoas, portanto, com a variante que agora está aí. Somos, no, no país do G7, somos o primeiro país com tantas variantes. Houve aqui muitas falhas, ou que aliás iremos falar nisso depois com o meu amigo Rabi, quando estiver aqui, iremos mencionar isso também, ok? Entretanto, eu gostava só de mencionar que. O National Democrat Party tiveram uma convenção a semana passada, sexta-feira da lei, e, e realmente pouco se aprende ali. Dizem que gostariam de acabar com os bilionários. Meus amigos, ninguém vai acabar com os bilionários porque, quando, é, quando entra na, alguém, na cabeça de alguém tal ideologia, não sabem do que está a passar, meus amigos. Se me disserem assim, Manuel, os bancos fazem 1,2 bilhões de dólares. Em três a quatro meses, aliás, em quatro meses, que eles todos os quatro meses dão, portanto, os resultados de cada banco. Seja o RBC, seja qualquer banco aqui do Canova, o Scotia Bank, seja outros bancos aqui do Canadá, todos eles, o lucro em quatro meses, 1,2, 1,5, 2,2 mil, milhões de dólares em quatro meses. Estes aqui eu acredito que deviam pagar, deviam pagar boas taxas. Ah, mas têm que pagar dividendos. Deviam pagar boas taxas. E eu, isso é que é importante que os governos têm que olhar também. eu não sou aquele que faz 70 ou 80 mil dólares, que, coitado, nós a um nós 40%, a 50% do nosso ordenado, quem faz à volta de 100 mil dólares, é quase todo para o Governo. 50% é quase todo para o Governo. De maneira que tem que deixar a classe média e a classe mais abaixo da média, um bocadinho, não vou dizer classe pobre, mas a classe da média, abaixo da média, realmente tem que dar um intervalozinho de taxas a eles. Sim, irei à procura destes grandes. E depois temos o Amazon, o Facebook, tantos outros bilionários que realmente têm que começar a pagar o share dele pelo mundo inteiro, não é verdade? Uh, portanto, eu acho isso normal e que realmente. Mas agora não venham a dizer que têm que eliminar ou têm que acabar com os. Bilionários, esses uh, NDPs realmente não a pensaram bem. Entretanto, eu acho que podiam ter feito um melhor serviço, também querem, vá lá, uma parte que eu concordo do Partido de Esquerda, que é aumentar o salário mínimo, 15 dólares a hora, acho muito bem. E por que não um bocadinho mais? E por que não um bocadinho mais? E ainda mais, as pessoas que fazem 15 dólares à hora terem o direito de descontar a gasolina, de descontar os, os uh, transportes quando vão para o trabalho. Pois, e é que está a ajudar a classe pobre? Eu concordo totalmente com o ministro Jagmeet Singh, onde realmente o salário mínimo realmente devia ser aumentado. Aqui do, portanto, a prevista do notário é 14 dólares, se fosse aumentado pelo Canadá inteiro. Para 15 dólares, eu estou totalmente de acordo. Uma parte que eu acho que eles falharam foi uma parte eh, que realmente tem andado a debater: foi a Medicare criar um sistema de medicina gratuita para todos os canadianos. Eles já andaram, trabalharam nisso, tentaram influenciar o Governo Federal. Eu conheço um dos doutores também, que aliás que está a trabalhar nisso. Uh, um doutor que esteve, portanto, a fazer a inauguração do Peel Memorial em Brampton, uh, e ele está a trabalhar no Medicare, mas ainda não há nada. Eu acho que seria a maneira mais correta do Mr. Singh, por pressão no Governo Federal, nos liberais, para que o Medicare fosse acessível a todos. Se Portugal tem o Medicare, por que não o Canadá? Pois, isto é um ponto importantíssimo que, que eu gostava de trazer e a, a dar a conhecer a vocês. O LTC, Long Term Care, ou seja, casas da terceira idade, não querem casas privadas da terceira idade, ou seja, for, uh, com, com fins lucrativos. Ora bem, eu sou a favor de casas da terceira idade com fins lucrativos. Quem é que não é a favor? por quanto mais casas da terceira idade houver. Melhor é para o nosso sistema. Entretanto, é qualquer governo. Falharam. E nós agora, perante esta epidemia que estamos a atravessar, notou-se as falhanças todas que houve neste governo provincial. Mas não é só de agora. Isto já vem de há 20 anos. Já vem dos liberais antigos também daqui da, da província de Ontário. Aonde falharam? Em inspeções aos lares da terceira idade. Seja também do governo e seja também, portanto, o setor privado. Eu acho que este falhanço foi inadmissível e eu gostaria que realmente os NDPs, os National Democratic Party, pusessem pressão para que houvesse mais inspeções, seja a nível federal, seja a nível provincial, nos lares da terceira idade. Isso está bem. Em privados e também... Governados pelo governo, ou seja, os governos, portanto, seja da isso, de e tem os lares da terceira idade também regulados por ele, de maneira que tudo em conjunto, tudo uma inspeção. Se o Manuel Alexandre faz um trabalho elétrico, eu tenho que chamar um inspector para vir inspecionar o meu trabalho. Esta é a lei, é a lei, nós temos que obedecer à lei. E por que não? Mas o inspector não vai dizer, ó oh, Manuel, eu vou ir dia tal e fazer uma surpresa. Não. Depois do trabalho que está feito, eu telefono e ele vem. É depois do trabalho que está feito. O meu trabalho é diferente. Nos casos da terceira idade, eles têm que aparecer de surpresa. Não vou dizer uma semana antes: olha, eu passo a semana que vem, sou um inspector e vou inspecionar isto tudo. Isso é errado. E os NDPs têm que pensar nisso e realmente por pressão para que façam dessa forma, está bem? De maneira que eu acho uma coisa muito importante. Uh, que os NDPs é necessário, não haja dúvida, mas nós temos que saber que o rico é que dá trabalho aos outros. Nós temos que saber que as corporações é que investem, seja na Chrysler, seja na GM, seja na, na Magna e tantas outras, na, na Ford, tudo eles, as, os bilionários é que investem naquilo. De maneira que, e aqueles é que geram trabalhos também. E, obviamente tem que ter os os lucros necessários também para que tal investimento continue a progredir. Eu acho que isso é importantíssimo. Ora bem, na sexta, há dois ou três, na semana passada, houve uma, uma sabotagem e pensam, há, portanto várias, vários no, no, no Dubai, ou seja, no Emirates Árabes Unidos. Na segunda-feira houve uma notícia que, eu vou ler aqui, que é por causa de, vejam o que está a passar entre o Israel e e o Irão? Okay. Estão a acusar o Israel? Uh, o Irão culpou Israel por um ataque da sua instalação nuclear subterrânea de Natanz, que danificou as suas centrífugas. Sabotagem que põe em risco as negociações em curso sobre o esfarrapado acordo nuclear de Teheran e que terão para a luz do dia uma guerra sombria entre os dois países. Israel não reivindicou responsabilidade pelo ataque mas a mídia israelita relatou amplamente que o país orquestrou um ataque cibernético devastador que causou um blackout na instalação nuclear. O ataque também prejudica ainda mais as relações com os Estados Unidos, que, sob o comando do Presidente Joe Biden, está agora a anunciar em Viena para entrar novamente, para entrar novamente no acordo nuclear. E Israel e o Primeiro-Ministro Primeiro Benjamin Netanyahu prometeu interromper esse negócio. Portanto, o Primeiro-Ministro de Israel não quer que esse acordo vá para a frente. A minha função como Primeiro-Ministro de Israel é clara. Não permitirei que o Irão obtenha capacidade nuclear para, para poder cumprir o seu objetivo de genocida, eliminar Israel. E Israel continuará a defender-se da agressão e do terrorismo do Irão, disse o primeiro-ministro de Israel. Esses esforços vão continuar, disse um dos, dos um, uh, portanto, os políticos de, do Israel também. O anterior governo americano, de Donald Trump, tinha desistido do acordo nuclear com as potências mundiais, levando que o Irã abandonasse os limites do seu programa atômico, estabelecidos pelo acordo. Portanto, ora bem, estamos aqui uma, um país tão pequenito, um país pequeno, Israel tem à volta de 9 milhões de, de habitantes, mas há uma potência extraordinária. É uma potência que realmente não dá, uh, não dá asas a muitos outros países para que possam saltar-lhes em cima ou fazer algum ataque nuclear. De maneira que eles estão a proteger-se eles próprios, e são notícias que vêm aqui no dia-a-dia -dia que acho interessante também trazer aqui. Há aqui uma parte que eu, eu vou só ler, vou só falar um pouco sobre isto porque o tempo passa e é muito rápido, não haja é dúvida. Os indígenas ainda continuam sem água potável. Das 58 nações, 44 ainda estão sem água potável em casa. Há um parque em 1970, 1968 e 70 foram enterrados grandes bidons. Com o Mercúrio lá dentro, mas vamos deixar esta notícia para a semana que vem, porque isto também é uma notícia interessante. Mas o que é certo e verdade é que nós aqui falamos sobre os indígenas, pois temos que defendê-los de uma forma ou outra, porque afinal de contas também estão aqui. São somente 4,9% da população canadiana, ou seja, à volta de 1 670 mil indígenas, mas que realmente merecem também o nosso respeito e consideração, de maneira que iremos falar sobre este caso, que, portanto que o governo agora não tem culpa disso não é verdade, mas o que acontece querem explorar o ouro e naquela zona é como eu disse há pouco esses materiais raros, esses metais raros estão aqui muitos aqui na província do Ontário e na, na esquina de, do Quebec também de maneira que iremos falar neste aspecto para a semana que vem. Entretanto, agora vamos a um pequeno comercial e depois vamos falar com o nosso correspondente em Lisboa. Está bem? Até já. Fiquem conosco. Faça o um share deste programa. Tá bem? Sir, acho que é hora. Temos uma solução. Não So, live. Ora, muito boa tarde. Bem-vindo aqui aos estudos do go Live TV, no programa Tudo em Toronto de Manuel Alexandre, o Dr. José Manuel Figueiredo Guerra. Vamos lá a ver se já está no monitor. Olá, José Manuel, tudo bem? Está tudo com convosco por aí também. Só precisava do som aqui um bocadinho mais alto, faz favor, para José Manuel. Um bocadinho aqui mais alto. A imagem está perfeita. José Manuel, como é que está aí a situação em Lisboa do Covid-19? O desconfinamento, como está a decorrer? Uh, a situação já está mais controlada. Já começou a, começaram as vacinações, entretanto uma média ainda muito pouco baixinha da população que está a ser vacinada. Até este momento à volta de 630 mil pessoas, mais ou menos 6% da população. Estamos com uma média de 5, 5 6 mortes por dia. Uh, mas coisa uh, vai agravar-se porque foi criado um plano de desconfinamento uh, e, e havendo mais contacto entre pessoas uh, obviamente vai haver, uh, haver mais uh, contágios. E, sim, sim. E, já, Manuel, nós aqui no Canadá, nós aqui no Canadá, portanto aqui no Ontário, na província de Ontário, que tu conheces bem, temos a, o fator, temos a variante que realmente agora está a aumentar muito. Ontem, por exemplo, tivemos 4.700 pessoas, tivemos à volta de 7 mortes também, de maneira que a situação está-se tornar um bocadinho, vá lá, muito delicada aqui no Ontário também, não é? E eu acho que o desconfinamento começou a ver que. Ah, Pronto, e realmente a falta de vacinas também aqui, que aqui o Canadá, sendo um dos países do G7, é o país que está mais abaixo em termos de vacinações, de maneira que não há, quer dizer, há razões, mas não havia de existir, num país como rico como este é, mas de qualquer forma, quer dizer, aí em Portugal, de um, por um lado, também já iniciaram as, as vacinações, o que é importante, não é, Zé Manuel? Sim, sim, uh, uh... Para criarmos a imunidade de grupo é importante que, que várias pessoas estejam imunes para não, não, não se contagiarem facilmente. Nós cá somos um povo latino e mais dados ao contacto e ao convívio e é, é, é terrível. O povo anda todo oprimido e deprimido. É verdade, não se acredito. <laughs> mas é, Manuel, mas isto é assim: quando nós somos forçados, um, portanto, a ficar em casa, ou somos forçados a não ir ao, às lojas, ou somos forçados a determinadas liberdades que costumávamos usufruir, e realmente agora tudo confinado, torna-se um tanto ou quanto. Vá lá, e muita gente, Zé Manel, um, está portanto a ter dificuldades na parte de saúde mental está a afetar muita gente e na parte de, de drogas de uso de drogas está a aumentar também nós aqui só para dar a conhecer mensalmente 40 mortes aqui na província de Ontário em overdose de são pessoas que tomam o opióide overdose e morrem e quero dizer, é demais mesmo 40 pessoas semanal, mensalmente, é qualquer coisa extraordinária. Quer dizer, isto todo o confinamento está realmente a afetar muita gente. E o facto das igrejas, por exemplo, não poderem abrir a 30%, não é mesmo usando máscaras e tudo, mesmo assim, quer dizer, isto afeta. Porque se uma pessoa às vezes quer desabafar um bocadinho, é ir à igreja desabafar com o pastor, falar com Deus, ouvir a palavra de Deus, e eu acho que isso Espiritualmente ajuda muito e mentalmente ajuda também muito. Mas de qualquer forma, isto é um, portanto, é um, uma conversa totalmente diferente em que estamos aqui a falar, mas é Manel, isto é parte, mesmo assim, é parte de, deste confinamentos, não é verdade? E do confinamento. Sim, sim. sim. Uh, nós um, o ser humano é uma ilha e gosto de contactar hoje em dia. Mais complicado com as máscaras e, e todas as restrições que há, mas temos que viver com isto e conviver durante muitos anos com isto, algo que parece não vai ser fácil. É, é, é ser, é, é, portanto, tem é vocês aí a, a variante, ainda não temos muito, muitos números em variantes, pois nós ama não. É, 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 Existem Cá já há uma variante britânica e, de, de, e, do, e do, também uhum. essa britânica já foi para o Brasil, uhum. mas uh, há poucos, conta, há poucos uh, uh, contactos com uh, neste momento com, com estrangeiros, porque quase não existem uh, viagens uh, uh, e, e não, não entrando pessoas também é mais difícil. A entrar em estas novas variantes do no nosso país. Sem dúvida, sem dúvida. Sé um, agora me dando um bocadinho de termo, um bocadinho de tema, vá lá. Um, sé fala-nos um pouco, uh, por exemplo, uma pessoa que é imigrante, que tem uh, apartamento ou que tem lucros em Portugal, ou que faz dinheiro em Portugal. Fala-nos um pouco o que é que ele tem de declarar, se tem de declarar taxas lá e declarar aqui. Se uma pessoa tem rendimentos, portanto, em Portugal, se tem que declarar lá e tem que declarar aqui também no Canadá. Dá-nos uma pequena perspectiva acerca do IRS. Agora dou-te o microfone a ti para falar sobre isto. Estava a examinar. Sim, senhor. Começou agora 1 de abril e vai até 30 de junho a entrega de declarações fiscais. Nós vamos cá, a modelo 3 uh, de IRS, uh, aí no Canadá, o income tax. Yeah. Um, e os não residentes, como são a, a maioria dos imigrantes, um, uh, potencialmente, uma vez na vida, serão apanhados na curva com, um, com rendimentos em Portugal. Um, muitos deles fazem cá investimentos, um, muitos deles, quase sem querer, um, uh, vendem, um, por exemplo, uma propriedade que era da família e são obrigados a declarar cá o, esses rendimentos, tendo mais valias ou menos valias. Uh, muitos depois desconhecem. Uh, arranjam provavelmente procuradores para assinarem as escrituras, pois esta parte fica para trás. E a nossa máquina das finanças está muito afinadinha um, e normalmente um, as coimas saem, as multas saem assim que saem. as pessoas querem saber que saíram. Um, Outras pessoas uh, investem em Portugal em apartamentos, para férias, por exemplo, e chega a esta altura têm que declarar uh, se tiveram rendimentos ou não. Zé Manuel, vamos por uh, exemplo, se, se, eu, se eu comprar um apartamento, aliás, comprei um apartamento no Algarve, mas se não tiver, por exemplo, uma pessoa que compra apartamento somente. Para, para ter lá uma casa por ele próprio quando for lá passar férias, ter o seu lar e portanto, mas que não esteja arrendado, que não esteja sufrido qualquer renda, a gente tem que fazer em contacto -se também lá em Portugal, não é? Não. Não. Okay. Um, qualquer pessoa, às vezes surgem pessoas, por exemplo, não têm rendimentos e querem fazer a declaração. Quem não tem rendimentos isto é a chamada declaração de rendimentos, não é? Uh, yeah, Uma declaração yeah. de prejuízos, não é? Sim, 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 sim. sim é um Quem não tem rendimentos. É um bom ponto, sim, senhora. É. Quem não tem rendimentos, não, não tem que declarar nada. Não. A pessoa so, paga somente os impostos, tem que pagar. Por exemplo, o IMI, que é, que é o imposto, o antigo imposto de contribuição autárquica. Um, e, e é só isso não tem que declarar nada. Zé Manuel e herdados que uma pessoa herdados ou apartamentos ou casa seja lá aquilo que for uh, portanto que uma pessoa venda lá quer dizer tem que lá declarar então e se trouxer o dinheiro para Sim. cá tem que declarar cá tem que declarar a gente sabe disso mas quer dizer tem que declarar duas vezes se é o caso não é verdade? Não é assim existem acordos de dupla para evitar a dupla tributação entre países e Portugal tem vários que o Canadá obviamente quem vende cá uma propriedade mais vale fazer cá a... Apenso, mais vale fazer cá a entrega dessa declaração porque muitas vezes uh, as propriedades estão, uh, estão, estão num valor tão baixinho que não, que não traz grande prejuízo à pessoa Sim, sim. A taxa liberatória que uh, cá, são 25% sobre a mais-valia. Uh, mas uh, normalmente eu aconselho as pessoas a declarar. Não, uh, é melhor declarar cá fica resolvido. Zé Manel, há um mínimo que é necessário para a gente, por exemplo, até mil euros ou 500 euros. Mesmo que recebam 500 euros, tem que ser declarados ou há o um mínimo. Portanto, estabelecido para que a gente pode fazer um tanto e até ali não se paga taxas, ou não é preciso ser declarado? Há um mínimo ou não há mínimo? É assim. É, uh, mesmo pessoas, por exemplo, que acabam cá uma atividade e têm, um, têm um apartamento a arrendar, mesmo não tendo movimento, têm que de declarar oh. uh, que não teve movimento, senão sai automaticamente, nós chamamos uma coima. <laughs> Aí, é, basicamente, deve ser fine. Mas sim, sim, sim. É bom sempre declarar, senão vai gerar ali uma dívida brutal. É melhor declarar sempre. Sra. Manel, portanto, é, a gente seja lá ou seja aqui, a gente tem que declarar, não é? A gente tem que declarar. Não é? Sim, sim, não sim. A dúvida que Aqui, por exemplo, quando se faz as e-contaxes, tem-se um montante uh, gratuito, vá lá, uh, que a gente. Uh, é dado pelo governo até um determinado montante, uh, é, é, portanto não é preciso declarar. Mas se uma pessoa, por exemplo, faz 12 mil dólares ao mês, ou ao, mês não, ao ano, pessoas estejam reformadas, pagam o um mínimo dos mínimos a partir de uma certa quantia, que agora eu penso que é 7 mil dólares, não tenho a certeza absoluta. Mas até aos 7 mil dólares não pagam taxas, a partir daí é que pagam um bocadinho. Isto é a nível federal. Sim. Cá existe para rendimentos da categoria A, que são as pessoas que trabalham por conta de outra, ou pensionistas, um valor que o governo dá como dedução específica, que são 4.100 euros à volta disso por ano por ano quem não quem fizer até esse valor normalmente um até 8.500 euros não se paga em, em IRS cá Não. Então, aliás uh, as pessoas até 8.500 euros uh, estão isentas de declarar não. Uh, só tem que declarar mesmo quem tem uh, rendimentos de outras categorias Uh, por exemplo, um, arrendamentos, um, alienações de bens, vendas de bens, um, rendimentos da categoria B, de capitais, uh, quem, quem tiver um rendimento, um, um rendimento de até 8.500 euros de pensão ou de trabalho dependente não tem que é obrigado a declarar. Está Está bem. Tá José o tempo passa, o tempo passa. É e, verdade, é uh, verdade. Eu vou-te agradecer imenso a tua participação. E são pequenas, pequenas informações que vamos dando aqui, através de, do Dr. José Manuel uh, Figueiredo Guerra, pequenas informações que estamos dando às pessoas que nos estão a ouvir e que realmente às vezes tem alguma dúvida, posso declarar, não posso, pois ele é uma pessoa que tem negócio disso, é solicitador também, e contabilista, de maneira que ele sabe o que está a falar. E é nesta, portanto, nesta ideia que a gente vai mantendo o contacto para se informar. José Manuel, obrigado. Até uma próxima Eu intervenção. Também. De tudo de bom Eu para vocês todos Eu e entendi. um grande abraço, um forte abraço daqui. Muito Eu obrigado. Muito bem Vamos a um pequeno um comercial, também. voltamos já. Obrigado. Volta o meu cabo! Eu sou o Joe Mancinelli, vice-presidente internacional da IUNA, e estou na Go Live TV. Oi, eu sou o John Tory, o presidente do Toronto, e eu acho que todos devem assistir a Go Live TV. Estou assistindo e espero que vocês Alô, alô, aqui é o seu Valença. Estou aqui na Go Live TV. Obrigada por assistir a Go Live TV. Olá, eu sou o Guilherme Arantes e eu estou aqui com vocês na Go Live TV. Hoje estamos aqui com o Go Live TV. Olá, sou o cantor Salgadinho estou na Go Live TV. Ok, mais uma vez então bem-vindos aqui à última edição do programa de hoje, aos últimos minutos, à volta de 10 minutos ou só, ou 15. Uh, temos aqui um amigo nosso, uh, Mr. Rabi, e agora a partir de agora o programa vai ser em inglês. Uh, Rabi é uma pessoa que está envolvida, portanto é conhecida no meio político e na arena política, seja a nível federal e a nível provincial. É uma, uma figura que conheço já há uns anitos, há volta de dois, três anitos que mantivemos contacto, falámos sobre os indocumentados e ele também, muito atenciosamente, uh, mostrou-se, portanto, uh, também vá lá emocionado pelo facto de estarmos a fazer alguma coisa e ele também querer fazer, e a tal forma que começámos a influenciar os governos federais e provinciais thank you for being here ravi well, thank you for what inviting... i was saying was we met about two or three years ago on yes. a, for the first time right and yes. we were talking about undocumented Correct. people how could we help how could we inform the federal government about undocumented people and it was nice and uh, since i started this program i always had in mind to bring over here Thanks. Because after all, you're very involved, and you know every politician on federal level and the municipal level, and uh, as well as provincial level, especially provincial and federal. You're very know, and you know what's going on in there daily as well. It's just amazing. I, well, maybe. <laughs> yeah, I, I thank you so much for being here. No, no, thank you for inviting. Today me. Today we're going to start to talk a little bit uh, in Canada. Uh, just last night, uh, yesterday. Let me go in Portuguese. I'll, I'll translate that in Portuguese. This is interesting. Uh, in our parliament in Ottawa, uh, there was uh, one of the parliaments, Mr. Adam, a member of parliament in Quebec, na in província do Quebec, uh, do Partido Liberal, onde estava em casa, portanto, uh, a participar na, na House of Commons, que há limitado número que podem estar na House of Commons, e, portanto, estavam a participar através do vídeo e ele esqueceu-se que a câmara estava ligada. Uh, e tinha, então, vindo de correr e começou a ouvir o produto da House of Commons, o uh, que estavam a falar, e ele começou-se a despir, começou a, a pôr um fato para depois fazer intervenções também na House of Commons. Só que ele esqueceu-se que a câmara estava ligada e isto nunca foi visto em qualquer lado do mundo, o homem ali na House of Commons, nas televisões da House of Commons, a despir-se e a mudar-se a vestir o fato. Eu já vou Olha, a oposição, eu vou falar em inglês depois com ele, que isto está é interessante. A oposição está sempre a pedir ao, ao Partido Liberal para que sejam realmente mais. Uh, uh, vá lá claros. Uh, para que tenham mais respons mais responsabilidade, que estejam mais clareza naquilo que fazem. Mas eu acho que este aqui ambos hoje já foi claro um bocado mais, de maneira que vamos então falar isso aqui com o nosso amigo Rabi. Rabi, Rabi I was talking about uh, yesterday the, the member of Parliament, Mr. Ahmad, Mr. Ahmad, Ahmad, and uh, the fact that um, he didn't know that this video camera was turned on and he was participating in the House of Commons on a debate. And suddenly everyone starts to watch the man changing clothes. It's, it's something that we've never seen, right? Even, um, even uh, some of the opposition MPs, they said, Manuel, or they said to the media, we always ask the Liberal Party to be transparent in everything mm -hmm. that they, they do. Mm -hmm. And I think this overpassed the transparency, don't you think so? Oh, yes, <laughs> yes. yes. The part that really upsets me, that like the they didn't make a big deal out of it, and I think it is. It he is up, a big deal. Uh, he's sitting in, a, in the House of Commons, yes, virtually, and then he goes totally naked. His excuse was, "I was jogging." Well, you're a member of Parliament. You're on the job. You're getting paid while people right. are struggling to to make ends great yes, right yeah. now, yeah. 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 and he's he went out jogging while he's supposed to be in parliament. and, and do you think the house speaker is saying, oh, that's okay, he went jogging. No. really, what about the people who are struggling to get exactly. paid? exactly. that's exactly what i thought too. how come do you think he pays any attention when he's changing clothes? you think he's worrying about what the other ones are talking about? i don't think so. No. so the liberals, the, the, if he was conservative or conservative, i would say, I, you know, i criticize them as well. For the fact that the House of Commons is open they're supposed to be in front of the camera in front of virtual on uh, their camera and uh, listen to what the debate is about give the European discuss things not just changing and put the thing and the suit and the tie and all of that exactly. just to show, just show that there is some respect for your office. Show respect for the people that pay taxes too. And they just got a, a, a pay raise uh, earlier. This two month. weeks ago, yeah, yeah, two weeks ago they got a pay raise. I forgot to talk about that here. I mean, le let's put it this way: Canada, majority of Canadians, we are struggling, paying the mortgage, getting food on the table because everything is getting more expensive, taxes on gas. That uh, Justin Trudeau is implementing taxes on more taxes on gas. In the name of uh, green uh, energy, the time and the money that they should be restrained at this time, all the members of parliament, they should come in one accord and say, No, we cannot have a pay raise now, while the rest of Canada is suffering. This is, it sends a message, Rabbi, of none, it sends a message of catalyst. They do not care about the taxpayers. They do not care about the people of Canada. No, no, they don't. Uh, it's, it's a shame. It's a shame when we come to this point. This is my point of view too. You know, it's, uh, we've been debating this and with friends and everything, and the way they act. If he was conservatives, oh my goodness, uh, he has to resign. He has to do this. He has to do that, and apologies on top of apologies. But because he's liberal everyone comes down. my friends, this is not how democracy works. exactly. Mary, exactly. of course. and people from third world countries complain about democracy. unfortunately, this is democracy we have in canada. Yeah. this is the kind of representatives we have in the house. it doesn't matter from which party, but unfortunately the, the quality of, of members of parliament are, it's not as good as it was decades ago. Yeah. Uh, rabbi it looks uh, another topic that i'd like to ch chat with you a little bit is this 1988. 1988 canada apologized to the japanese for the fact during the second world war they put them in uh, camps apologize and cost to the taxpayers 300 close to 300 million dollars that's exactly what it was 300 million dollars that were divided and spread throughout 20,000 families. Three hundred million dollars, twenty thousand families, you could say a bit of money. And besides, the people that were in the camps, of concentration camps, they were most likely they're not alive anymore, right? Even in 1988. Yep. So you know, we keep apologizing and apologizing and apologizing. The same now the, the Justin Trudeau wants to apologize to it italian italian community for the fact when italians joined the germany during the second world war he wants to apologize because he put them on a separate uh, compartment when i say they they, they kind of left them not on the concentration camps but they put them a separate so they would not influence during the second world war because canada was fighting italy as well right now is this right to do of course not is this right to do? Do I have now? We are all gonna pay for that, Mr. Trudeau. Mr. Justin Turdo wants to look good, so we apologize to uh, to a Canadian Italian Canadian. Well, I mean, come if, on. For honestly, if he's if he's apologizing and he means it, I'm fine with it. But are he apologized kidding? today, and he does the opposite for somebody else. Yeah. Like, look at. A, the way he treated his minister of justice who's uh, <laughs> yeah mr Ray valls wilson yeah. so, and, and that was terrible that was terrible and, and, and until today the way the indigenous people of canada the, the way they are treated i was just talking and, about that and, you know and I'll, they keep doing the same nothing yeah. changed and 58 uh, 58 uh, let's say cities of indigenous or um, that is another term for that where they live, 58 of them, 44 don't have uh, water that you can drink from the tap. Exactly, they so don't if have you drinkable want to water. Apologize to anybody. Let them apologize to them. Yeah, and they promised another Justin Trudeau promised in 2016 every indigenous will have in 2016 Prime Minister Justin Trudeau promise that the indigenous they will have everywhere. Drinkable water by March 2021. Is that accomplished? No, no, and not even close. A while ago, he gave them about 1.1 billion dollars, but the little we knew was for somebody else, for something else, to the indigenous, but for something else, totally different. Was not for taking care of the water. And just a few weeks ago, there was a vote in Parliament. about the treatment of the Uyghurs by the Chinese government the liberal government voted against that. that and probably 20 years 30 years from now Justin Trudeau or maybe his son will come out and apologize oh for goodness. the Uyghurs I'm tired of Trudeau I'm tired of Trudeau you see the difference that I find between the father and the son the father had these moments too uh when portugal when portugal when we had the the refugees from angola Okay. from Angola there was a lot of people that worked, so they could be accepted in Canada when they had to run away from Angola. When Portugal gave Angola independence in 1975, yes. they had to come out from there because they were otherwise they would be killed. Many of them, other ones not, but many of them would be killed. So they were forced to leave, and they went to Portugal. Portugal is a small country, and the, one of the places a lot of people worked for that. And you know that person too that worked for that and influence at the time the minister of immigration when uh, Pierre Trudeau was in power okay and uh, he was such influence uh, Mr Borax he was such influence that he brought a lot of people he helped and influenced the, the federal government to accept the portuguese that came from mongola and mostly of them were in business right and and this is a sequence of things but that was a lot of hard work being done besides the scenery that nobody, you know, yeah. behind the scenes that nobody sees that. So, this is, uh, this is another thing. Now, the father, somehow, he was not looking for good looks. He's, that's what he that's what is, that's he was what more you get. Intellectual. Yeah, exactly. The son, now. The son is totally different. Well, let, hey, me, be let me say in Paris, oh, in Paris, we're going to uh, uh, agree. You know, with the uh, with the green energy, with the zero pollution in, in, in 2030. Are you kidding me? Is this this guy really thinks what the heck's going on on the future? Look at the vaccines, the misery that we have in vaccines. Let's mention a little bit about the vaccines. What do you think about the vaccines? Well, it's it was mismanaged. The whole thing was mismanaged. G7 out of the G7, we are the last. Actually, there was a report today in the, Time the, uh, the Times of London mm -hmm. and talking about the mismanagement of the pandemic in Canada and how well it was supposed to have been being managed initially, but now with the, with the, with the, with the problems we're facing with the vaccines, yeah. our rates are getting worse than the US. And uh, the thing is, too, it doesn't look like U.S. It's very uh, – it's in a rush to supply Canada. It's not. Nope. Everyone thought oh, Biden is going to be the savior. Oh, it's because the relationship between Trudeau and Biden is like this. It's not. And nope. uh, the Canada will suffer in, uh, more with Biden than most likely with Trump. We'll, the future we'll see. And, uh, but, um, Rabbi. In 2019, in December 2019, uh, Mrs. Meng Wanzhou was asked to stay in the house as, as uh, captured. Let's put it this way: captured to go in their own house and stay there. The, Mrs. Meng was the CEO of, of Wang, the, the big CEO, the daughter of a billionaire Chinese billionaire and uh, she, she came from iran with some deals and she got, she got uh, at the airport in vancouver they, um, they asked her to go home and stay there under supervision now nah. in mandate of capture let's put it this way and the reason was for that there was uh, some deals being done from us which had the sanctions, sanctions in iraq and there was some deal that she was trying to fool the banks and because of that, Canada is not supposed to have any communication with Iran economically when either Canada or U.S. has sanctions against the country. Either Canada, there's an agreement that they have, they cannot go and, uh, you know, make deals with them. So Canada got captured uh, Mrs. Wang, put her in the house in, in May 20, but before that, uh, in May 20, let in, uh, in May 20, uh, Beijing, in Beijing, the airport of Beijing, they have millions of doses of vaccines that Canada, a couple of months before, had given $45 million to Sino in order to manufacture the vaccines, right? Yep. So in May 20, last year, they, the, the Chinese uh, party the Communist Party of China, they stopped the, um, the exporting the, the vaccines to Canada. Now, this is a big failure. Something failed in there. And Canada, Justin Trudeau, depended so much on those vaccines that maybe did it totally wrong. And then, once you see other things, and then we talk about some other manufacturers that uh, don't want to do much with Canada, Moderna. Moderna. Because some of the patents the, the, that they had on some medicines, I mean, it's a whole, a whole bunch of things that Canada. It's on. Uh, last week was in 52, in 52 sec 52nd uh, place in order the, the number yeah. of vaccines. I think now we are up to 40 something. I had my vaccine yesterday, me and my wife. We had a Pfizer yesterday, so for now I'm okay. <laughs> I, I think I'm okay. I don't know, but anyways. There's a lot of people, you know a lot of people died and uh, unnecessary. If those vaccines had been exported to Canada, we would be on top of the world. Almost nobody died. Since April 2020, he was trying to have a deal with China and they refused. And the Canadian government kept trying to push for it until July in july they realized it's not going to happen and luckily it didn't happen because the chinese vaccine doesn't work now uh, all countries that used it now they're admitting that everybody has to go again to be vaccinated because it doesn't work uh, in july they started looking for alternatives and when they signed no company was willing to commit for a timetable so the government was just buying quantities. There was talk about 200, 400 million vaccines. So basically, for 200 million people, wow. <laughs> uh, bought by the Canadian government, yeah. but no timetable and Canada? no scheduling committed by the suppliers. The government at the time most probably thought that the vaccine is not coming for another year, so we have enough time. Well, it was a miscalculation. Yeah and now with the variants, this is really bad. Yeah. And, uh, yeah. i mean, 4,700 yesterday in ontario. this is alarming. it's, it it's is. getting Apparently really alarming. it's going to get worse before it gets better. my goodness. Robbie, tell me, talk to me a little bit about terano 2, the leader of the conservative party. how is he doing? Uh, what things uh, are is in? Uh, how is he doing overall, your opinion? Um, I don't think he's doing too well. I mean, simply because people are not really interested in in politics. Mm. They're they're just worried about: Are we going to make it tomorrow? No, no, Whether it's it's economically or absolutely, absolutely. or even healthwise, yeah, uh, yeah. everybody is preoccupied with the uh, yeah. with the pandemic. What, so yeah. And so there is there. there he's not getting any attention from the media Yeah. one of the things that uh, on his, uh, on his uh, good thing was the fact they recognize the environment right they start now to have a really good um, a really good program towards the environment without uh, uh, nailing the people so much on the gas on the ga taxes on the gas and other taxes that the liberals are imposing so, on his behavior, on his defense, if I can put it that way, is somehow is the people start to talk about him now on the media. And until now, hardly you hear them talking about him. Sometimes you hear the interviews, but not much positive, not much negative either. But it's, you know, it's in Portuguese, you say, ne it doesn't go hot, it doesn't go cold. It's in the middle, you know, in a warm. Yeah. <laughs> well, as I said, people are just. For now, they're not really interested. Yeah. It's the environment is an important issue, and yes, there is a global warming yeah. uh, or global change. But Canada is not a big contributor; <laughs> it's a minor, minor contributor to this. And I don't believe carbon tax imposed on Canadians is going to solve the problem. If there's, if there is a will worldwide. To, to to solve the issue of yeah. of of carbon, they should impose carbon tax on countries that are producing carbon <laughs> like China and India. Yeah, yeah. So any imports coming in from China or India, put carbon put tax on it exactly, and put them at a disadvantage. Yeah. But if you keep taxing Canadians on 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 pollution that they're not making, yeah. yes, you'll keep reducing the carbon emission in Canada, but Everywhere else, yeah. it's going up. Absolutely. And, and manufacturing is leaving Canada, going to India, going to China, third world countries, there are no controls. Yeah. So, why, why would manufacturers stay here? So, you're actually making them go somewhere else to be able to pollute even much more than they used to yeah. do over here. Yeah, it's a shame. And the fact that talking about pollution, I was just mentioning in Portuguese. That the sand, the oil extracted from the sands in Alberta, that really the pollution that it's committed in there, that they say they say uh, Ravi, that in two years they promise the extraction of that oil from the sands will be zero pollution by spending about one billion dollars, and that's what they are pushing the federal government to recognize that. But so far, Jason Kenney hasn't got to Justin Trudeau. <laughs> I, I come from the Middle East, and I. I I, I grew up there and I worked there. Uh, most of the imports uh, to the West comes from the Middle East. Those countries have no interest in the, in in the environment. They don't care about pollution, and the oil is produced and it's moved and it's exported all by the government of of the country. and they want to maximize the amount of money they get into their coffers so they pollute so for me the, the canadian oil is more ethical and it's more clean than the oil coming from, from yeah. the middle east i i think so too We we're talking about the other day about uh, look, also the pollution the food pollution that it's made on those big huge uh, cargo ships From exactly. Venezuela, from Saudi Arabia, the pollution. And the other day in Israel, there was uh, there, um, there was some oil was being spilled in the beaches in there, and uh, I mean the pollution that they make, I think is a bigger food pollution coming the all those big cargo ships than in Alberta, the same amount of oil. Of know. course, and uh, Canada is importing oil, millions of barrels every month yeah. from from the Middle East, and. the oceans are getting polluted the rivers are being polluted while if it was shipped if it was actually pumped by by pipelines yeah, yeah. it would be much cleaner absolutely yeah yeah rabbi anything else we need to close the program That's um, it, it was nice to have you Thank here you for we're going to do this more often because okay. there's a lot of more things okay. and I know you are so involved in there at the federal and provincial level And uh, dealing with uh, Garnett, dealing with everybody in there, and uh, we would like to next time to talk a little bit sure. more, okay? Thank, Thank you, you so much for your presence. And uh, para hoje é tudo. Pois isto foi uma conversa interessante, teve aqui com o senhor que está envolvido e conhece portanto no meio político aqui canadiano muita gente que realmente sabe o que está a passar. Uh, vamos a acabar o programa, na certeza porém para a semana que vem. Vamos então ter o, como convidado especial e uma mensagem também o Sr. Embaixador, o Dr. João Câmara. De maneira que prestem atenção para a semana que vem, ao 22, uh, 22 de abril. Vamos falar um bocadinho sobre a Revolução também, porque afinal de contas foi no meu tempo da Tropa também que eu lá estive. De maneira que presenciei um bocadinho daquilo tudo. Entretanto, quero enviar um grande abraço a todos vocês. Um grande, forte abraço do coração para o nosso amigo Euclides também, para todos vocês que nos estão a ouvir, para os meus irmãos, amigos e não conhecidos, a todos vocês. God bless everyone, que Deus os abençoe a todos vocês e até para a semana.